Então, vamos iniciar a conferência. Nós já vamos falando, então, a ideia, o tema de hoje é a relação da biografologia com PROEX, e nós vamos procurar fazer uma série de tantos relacionados a PROEX e procurar aproveitar ao máximo, então, o que a gente pode estabelecer em relações entre até essas duas ciências, considerando aí, no caso, a própria PROEXologia. A gente sugere até ao longo da palestra, se vocês tiverem casos, estudos ou conhecerem alguma personalidade, quiserem citar, contribuir, seria bastante interessante, então, até para a gente ter um número maior de exemplificação ao longo da palestra. Um primeiro ponto que eu selecionei já para a gente pegar aí essa relação de PROEXis com biografologia é a questão da mesologia. Primeiro, só para deixar claro, até para as pessoas que não estão tão habituadas com a nomenclatura da PROEXologia ou da Conscienciologia como um todo, a gente quer colocar, antes até de falar da mesologia, que a gente vai estabelecer então uma relação da ciência que estuda as biografias e as decorrências desse estudo para o aproveitamento útil da nossa própria vida. Isso tem relação então com a biografologia, e nós estamos relacionando com a PROEXIS, ou a programação existencial, aquela a missão de vida, um projeto de vida que nós temos, que todos nós, ou muitos de nós, temos para realizar aqui. Alguns de forma mais consciente, mais planejada, e outros de uma forma muito simples, ainda muito instintiva. Ok? Então, nesse primeiro ponto que nós vamos explorar, nós vamos conversar sobre a mesologia. A mesologia tem relação com uma série de fatores. Então, a mesologia é o ambiente onde a pessoa vive, onde ela muitas vezes aí vai ter esse período de existência. Então, por que que isso é tão importante quando nós pesquisamos a PROEXIS de uma pessoa, quando nós estudamos a vida de uma pessoa? A mesologia, ela tem uma relação muito séria, muito importante com o próprio autoestudo, ou seja, cada um de nós deveria fazer, ou seria interessante fazer uma análise minuciosa do ambiente onde nascemos. Qual era esse ambiente? Por exemplo, qual o local de nascimento? Por que que nós nascemos em determinada cidade, determinado estado, determinado país? Então, essa já fica uma pergunta para todos que estão assistindo, participando desta conferência, para caso alguém não tenha ainda feito essa pesquisa, ela é uma pesquisa, digamos assim, básica do ponto de vista da autopesquisa. Por quê? Ah, e aí, mais uma vez, o tal do porquê. Porque a cidade onde a gente nasceu, o local, vai fornecer uma série de informações a respeito na nossa própria existência, da nossa própria, muitas vezes, necessidade com relação à programação existencial. Então, a gente considera aí que nada seria por acaso, nada é por acaso nesse sentido. Ou seja, se nós nascemos numa determinada cidade, alguma coisa nós temos em relação àquela cidade. Então, a gente tem que explorar ao máximo isso. Que coisas podem ser essas que a gente vai entender, então, de uma determinada cidade que nós nascemos? Então, a gente pode analisar, e aí, logo em seguida, primeiro eu vou falando um pouco sobre os conceitos relacionados à PROEX, e depois, até mais ao final da conferência, a gente vai fazer toda uma relação direta com biografias, com algumas biografias, então, que foram selecionadas para esta apresentação. Então, a relação aí da mesologia, né? Então, que perguntas, que elementos que a gente vai estudar? Então, por exemplo, uma determinada cidade, qual é o clima da cidade? Qual é o nível da comunicabilidade, por exemplo, da cidade? Por aí vai. Deixa eu ver, só tem uma colocação já, uma pergunta do Willy. Ó, mesmo para quem morou apenas 6 primeiros meses de vida em um país, existe alguma relação? O que que se acha, Willy? Então a gente faz aí a devolve a pergunta, né? O que que você acha? Você acha que sim ou não? 6 meses, você nasceu, praticamente você não, digamos assim,
interagiu de forma mais direta, mais lúcida, rememorada nos dias de hoje, mas você viveu, por exemplo, 6 meses, né? Não estou dizendo necessariamente você, mas a pessoa então que viveu esses 6 meses nesse país, o que que você acha? Eu vou aguardar até um pouco aí para ver se você responde, tá? Aí a gente já vai dando continuidade. E depois, claro, que eu vou explicar, vou estender mais questões aí. Mas é boa, a sua colocação é bastante boa, porque ela vai permitir a gente estender aí esse conteúdo. Então, a relação da cidade, eu estava falando aí muitas vezes até a questão da comunicabilidade da cidade, a questão do qual é o tipo de colonização dessa cidade, qual é a característica e, principalmente, identificar o holopensene da cidade, ou seja, aquele conjunto de pensamentos, sentimentos e energias, o que predomina na cidade, qual é a característica marcante da cidade. Alguém que é de fora, não para quem é da cidade, quando as pessoas de fora chegam na cidade, o que, que elas falam da cidade, tirando muitas vezes aquela parte mais do turismo. Depois que a pessoa já está convivendo um tempo nessa cidade, o que, que ela vê? Então, deixa eu ver ali a resposta do William. Pode haver relação, não necessariamente com o país todo, mas com os parentes mais próximos, talvez. Sim, Willi. E muitas vezes a gente coloca que tem a relação com o próprio país, sim. Com aquela região, com aquele ponto. Que quando nós estamos no intrafísico, muitas vezes o processo de assistência, o processo das inter-relações conscienciais, ela é feita de forma mais intensa por aquilo que a gente chama do rapport, o elo de ligação mais forte, energético até mesmo, entre uma consciência, um local, ou entre consciências. Então, o fato de nós passarmos um tempo da vida, ou a ressoma naquele local, isso tem um elemento muito forte de rapport para o resto da nossa vida. Então, pensa só, uma pessoa que nasceu num país, ela vai ter o quê? O local de nascimento vai ser lá. Então, ela sempre vai falar onde se nasceu. Ah, eu nasci em tal local. Ou seja, isso aí o tempo todo é inevitável que essa pessoa faça rapport o tempo todo com aquele país, com aquela localidade. E isso, esse elemento de rapport tem uma característica muito forte, muito marcante, quando a gente vai ver aí a questão da assistência. Essa assistência não precisa ser feita de forma lúcida. Muito da assistência que é feita, muito do que acontece no processo assistencial, muitas vezes nós não entendemos direito os mecanismos, quais são as variáveis atuantes e quais até mesmo as repercussões que acontecem nesse processo assistencial. Isso é importante aí a gente deixar claro, tá? Mas não invalida, pelo menos, entender esse mecanismo todo. Claro que o ideal para todos nós é entendermos ao máximo possível essa realidade na qual nós estamos vivendo. Ou seja, nós buscamos a lucidez. Uma vida, então, com um nível maior de lucidez, maior de compreensão, até para que nós atuemos com mais autonomia. Ou seja, aquela questão do livre-arbítrio e o determinismo. Até que ponto nós buscamos a nossa autonomia em relação aí ao nosso próprio livre-arbítrio? Ou então nós apenas somos passivos em relação a isso? Então eu diria, a pessoa que estuda muito a mesologia onde nasceu, de alguma forma, se ela, dependendo desse interesse do estudo, ela justamente está querendo o quê? Ter um nível maior de lucidez em relação à sua vida e com isso ter realmente menos determinismo e mais livre-arbítrio. Não sei se ficou claro aí essas colocações, e aí a gente, claro, já aproveitou até a colocação do Willi para estender alguns pontos a mais. Então, a gente vê assim, local de nascimento tem muitas coisas para serem estudadas. Desde o clima, desde a característica, até mesmo os vizinhos, a gente pode ver como é que é isso, qual é essa relação. E a mesologia, aí um ponto importante que o Willi tinha colocado antes, eu já vejo a nova colocação aí, Willi. Um ponto importante é que, quando a gente fala de estudo de mesologia, não precisamos ficar parados
Só como aqui no slide, mesologia e a primeira pergunta, local de nascimento, por quê? Mas isso é o tempo todo. Então, por exemplo, na cidade onde eu moro hoje, qual a característica dessa cidade? O que que eu vivencio aqui? Por que que eu estou aqui? E uma série de questões. Qual é a característica das pessoas daqui? Qual é o holopensene marcante? E aí uma série de questões. Tudo isso vai agregar elementos para que nós possamos, então, ter um nível maior de lucidez. E a gente vê depois a relação muito forte dessas questões todas que eu estou falando com o estudo de biografias. Porque o estudo de biografias vai permitir nós entendermos isso de uma maneira um pouco mais ampla. Por quê? Porque às vezes a gente consegue analisar a vida inteira da pessoa e aí volta muitas vezes para um determinado ponto da sua mesologia lá da infância, da adolescência. E a gente começa a ver a repercussão daquilo na vida toda da pessoa. Aí muitas vezes a gente vai dar maior importância para esse tipo de variável. Ou seja, a gente começa a entender, nosso, quanto que é importante então estudar a mesologia para entender muitas vezes as repercussões que aquela mesologia influencia na pessoa. Tá? Então esse é um ponto muito sério. E também o que a pessoa pode fazer para otimizar essa mesologia. Deixa eu perguntar aqui a questão do Willi. Obrigado pelos esclarecimentos. Outra hipótese é que a saída de um país em tenridade pode levar ao universalismo, por facilitar a compreensão de outras culturas e catalisar o antibairrismo. Tá ok, Will. Isso com certeza também já é mais uma variável, foi bom colocar. As duas eu acho que se complementam, tá? Eu acho que aquela hipótese então que eu tinha colocado antes é uma questão. E essa que você está trazendo, eu acho bastante válida, sim. A pessoa que vive em mais países, ela tem, claro, uma abertura maior ao próprio universalismo. Não em todos os casos, mas no geral isso tem uma relação muito forte. A pessoa, pelo menos, ela tem uma relação maior aí já com questões ligadas a preconceitos, tolerâncias demais pessoas. O convívio. Então, são vários fatores que às vezes uma pessoa mais universalista tem facilidade para lidar e interagir com as demais pessoas. Então, isso é bastante positivo. Outro ponto que nós temos ainda relacionado a essa metodologia é a própria família. Tá? Claro que a família traz uma série de elementos aí, tem a questão genética, um monte de outras coisas, mas a família em si, do ponto de vista da mesologia, ela também tem um ponto. Tem uma característica marcante. Então, que pergunta a gente pode fazer aí, por exemplo, qual a característica da família em que nascemos? Então, assim, que tipo de característica é essa que a gente pode analisar? É uma família estruturada? É uma família com questões financeiras equilibradas? É uma família a favor da cultura? É uma família que incentiva, digamos assim, o aprendizado, a autonomia, o livre-arbítrio, a lucidez? É uma família a favor, por exemplo, do parapsiquismo? E aí uma série de outras questões. Então, são pontos que a gente pode ver, analisar e entender melhor da família. E tentar ver principalmente o seguinte. Qual a relação então disso aí na nossa vida? O quanto que a mesologia influencia de forma positiva ou não? Então tem elementos, são muitos elementos aí, se a gente for ver em cada uma dessas questões, são muitos elementos que vão ser positivos e muitos não tão positivos. A gente coloca na balança isso aí tudo. Agora, a relação que a gente vê é assim. Dificilmente uma pessoa vai nascer dentro de uma mesologia, considerando, né, no, digamos assim, como resultado final, que essa mesologia seja mais negativa para a sua proexis do que positiva. Isso é uma variável, então, difícil de verificar. O que a gente tem visto, até em estudo mesmo de biografias, é que a mesologia tem contribuído muito para
as pessoas desempenharem a sua programação existencial. Então, esse questionamento, é bom a gente colocar, esse questionamento, ou essa hipótese, né? Para quem está participando da palestra, também se pergunte. Se a pessoa começou a analisar a sua mesologia e achou muitos elementos, às vezes, não tão positivos, tem que, às vezes, refazer essa análise, pelo menos para conferir. Pode ter, né, pode ser um indicador que a análise, a primeira análise, foi ainda superficial. Que, na maioria das vezes, a gente vê uma série de elementos facilitadores. Então, por exemplo, uma determinada família, mesmo que a família, por exemplo, não tenha uma característica cultural forte, às vezes é aquilo que a pessoa precisa até naquela determinada vida. Então, podem ter elementos que aparentemente sejam julgados como não positivos, mas para aquela pessoa em particular, aquilo é bastante positivo. Está claro aí essa questão? Aí, dentro ainda da mesologia, a gente estava vendo aí algumas questões. Então, por exemplo, o estudo. O quanto que a mesologia pode influenciar no estudo que a pessoa vai ter. Então, a característica da família, ela pode gerar uma relação forte no estudo. O holopensene da cidade, as facilidades. Ali a gente tem ainda, apontamos a questão da biblioteca pessoal, ou seja, na casa onde você nasceu ou na família onde você convivia na infância, você tinha acesso a livros, você tinha acesso ao conhecimento, e isso é uma variável então bastante importante, bastante relevante para a pessoa expandir muitas vezes o próprio conhecimento, o autodidatismo e uma série de questões. Então isso é bastante interessante. O poliglotismo também é um ponto interessante. Isso acho que já tem relação até com aquilo que o Willy havia comentado antes. Tá? Ou seja, às vezes uma pessoa que já morou em mais países, ela vai ter uma abertura maior ao poliglotismo. É uma pessoa que vai ter um acesso mais fácil, então, a outras culturas. Isso costuma, então, expandir bastante aí a vida da pessoa. Outra questão, o pioneirismo. O que vem a ser, então, o pioneirismo? Pioneirismo é aquela característica da pessoa que ela é de vanguarda em relação às ideias, em relação aos posicionamentos, em relação às suas ações, isso diante da própria sociedade ou da própria mesologia que a pessoa está vivendo. Então, pioneirismo é uma característica, a gente colocou uma característica, mas poderia relacionar aqui tantas outras, eu só coloquei algumas, não são todas, então, tá, né, nessas características. Coloquei algumas só que eu acharia interessante para a gente pontuar, que até entre as personalidades que a gente vai analisar a seguir, a gente vai ver que algumas dessas características se mostraram presentes. Então, o pioneirismo muitas vezes tem a ver com isso, com uma questão um pouco mais arrojada da pessoa e algumas variáveis nesse sentido. Outro ponto relevante, ó, o contato com a natureza. A mesologia pode favorecer ou não o contato com a natureza. Então, por exemplo, tem pessoas que nascem e moram até determinada idade num ambiente, em terrenos ou em fazendas, com muito contato muito amplo com a natureza. Já por outro lado, tem pessoas então que nascem em condomínios, né, de prédios, e às vezes esse condomínio praticamente não tem nem jardim, digamos assim, cimento, e a pessoa naquele ambiente que vive não tem outros pontos de interação maior, mais expandido. Então, às vezes o contato da pessoa com a natureza é mais limitado. Que diferença isso faz em relação à pessoa? O que vocês acham? Eu deixo essa pergunta aí no ar, então até para ver se vocês têm alguma questão aí a colocar com relação a esse contato com a natureza, ou até mesmo se vocês têm alguma relação, vocês gostariam de posicionar, comentar sobre alguma biografia que vocês conheçam que tenha alguma relação com isso. Tá? Eu vou deixar um pouco a pergunta no ar e ver se alguém lembra de alguma questão ou tem alguma questão aí para falar com relação a essa... Essas variáveis aí, ou seja, a mesologia da pessoa, o contato com a natureza e a influência disso
na própria programação existencial. A Fabíola, eu acho que faz muita diferença. Tem exemplo na própria família. Tá? Então, pelo que eu estou entendendo aqui, né, Fabíola? Provavelmente, então, você tem na família os dois casos, seria isso, né? Ou seja, de fazer aí diferença de pessoas, então, que têm contato com a natureza e pessoas que não têm contato com a natureza. A gente vê, claro... Ah, tá ok. A gente vê, claro, uma facilidade muito grande, às vezes, para a pessoa que tem contato com a natureza, para interagir com animais, para interagir com outras pessoas como um todo, com plantas, claro, não só a natureza, não só animais, mas interagir até mesmo com o barro, interagir com as pedras, andar descalço. Deixa eu só ver aqui. O contato com a natureza favorece a assimilação de energia imanente, na minha opinião. Eu acho que é bem por aí, Willy, né, essas questões aí. Então, justamente, o ponto de vista de energia, muitas vezes, a pessoa ela consegue interagir maior com o ambiente como um todo, com a natureza, com a energia imanente, com interagir com outros elementos e não só aqueles elementos da sua convivência diária. Então, a pessoa consegue expandir. Muitas vezes, uma pessoa que teve um contato maior com a natureza, ela consegue, mesmo em momentos em que ela não está em contato com a natureza tão direta, ela consegue ter acesso àquilo que a gente estava falando lá do rapport. Então, por exemplo, uma pessoa que teve muito contato com o mar, mas hoje não está em contato com o mar diretamente. Eu poderia citar aí o meu caso até, eu estou em Foz do Iguaçu hoje, né? Então, aqui, claro, a gente tem contato com águas. Mas, queira ou não, o meu elemento mais forte é... Água tem um elemento forte, mas o mar é mais forte do que o próprio lago de Itaipu, que é o próprio as cataratas aqui para mim. Então, isso faz uma diferença bastante forte. Deixa eu ver aqui, que foram várias colocações. A gente vai acompanhando aqui um pouco. Tá, a questão de mesologia, a distância, né, da residência, o local de estudo, o trabalho, isso também são pontos importantes. No início achava difícil morar longe, né? Então trabalhava com, né, precisava de dois ônibus. Isso aumenta a interação consciente. Esses são pontos, tá, Willy? Mas, no geral, não é tão positivo, não. Então tem que analisar aí qual é outra característica. A gente sempre vai procurar o quê? Otimizar ao máximo a nossa proexis. Então, assim, precisa sempre analisar, nesses casos, aquilo que é mais importante. Então, por exemplo, para interagir com pessoas, né, tem locais mais apropriados, muitas vezes, que o próprio ônibus. Claro que, queira ou não, a pessoa vai ter contato, sim. Então, dependendo da pessoa, o único jeito de fazer uma interação é andando no ônibus com outras pessoas. Embora tenha outros ambientes, mais favoráveis até, para interação. Então, sempre analisando essas variáveis todas. A Aparecida, Donizete, fez um comentário. Também acho que faz muita diferença. Também tenho casa em minha família. Entendo, amor, que toda a família tem por animais e a natureza em si. Tá ok, Aparecida. Obrigado, então, pela colaboração. Então, a gente vê realmente essas diferenças. Eu só pontuei isso, queria só deixar claro para vocês. A gente colocou aqui uns... Entre essas características, ó, só coloquei aqui cinco características, mas ao analisar a mesologia são muitas coisas que a gente pode analisar. E o quanto que a gente pode explorar isso aí para o nosso autoconhecimento. Então, o ideal é o quê? Sempre expandir ao máximo isso aí tudo. A gente aproveitar essas variáveis que estão aí. É fácil para a gente estudar, para a gente entender a nossa própria relação. E isso muitas vezes faz, claro... aumentar até o nosso nível de responsabilidade em relação à ProEx. Ou seja, aquela questão da retribuição. Muitas vezes a gente ganhou, tem os aportes e tem as retribuições. Muitas vezes a gente vai analisar que a mesologia ela pode ter sido muito favorável. E aí o questionamento é, qual a minha retribuição? O que eu preciso retribuir em relação a esses pontos todos bastante favoráveis? Então, essa pergunta também é uma pergunta que não pode deixar de ser feita nesse tipo de análise. E, claro, no estudo de biografias, a gente vai justamente analisar isso aí. O que a pessoa retribuiu daquela mesologia? Qual a relação? O que ela fez na ProEx relacionado àquela mesologia? Valeu a pena
né? Ela soube aproveitar, a pessoa tirou o proveito e por aí vai. Walter, aqui mais uma questão. Deixa eu ler aqui a questão do Walter. Ó, toda assimilação de energia mais equilibrada possibilita o desrestringimento de áreas cerebrais. Possibilita recuperar a lucidez quanto a própria ex, com melhorando a sua para-percepção. Eu acho que é bem por aí, o Walter, né? Então, a gente vê aí uma série de benefícios para a pessoa que tem uma interação maior com os vários ambientes da natureza. A pessoa tem a facilidade. E aí pode se perguntar, essas questões são importantes aí para a gente estar fazendo a reflexão. A gente pegou um tema aqui e a partir desse tema a gente está estabelecendo uma série de relações. Então é importante só ver, por exemplo, e aquela pessoa, por exemplo, que não teve esse contato com a natureza? O que, que deve estar pensando agora? Por exemplo, se tem alguém na conferência agora que não teve esse contato, será que a pessoa está achando ruim isso? Ah, que, né, não tive contato com a natureza? Não, mas eu não tenho nada mais. A gente está vendo aí justamente assim, uma variável, são N fatores. Às vezes a pessoa não teve esse contato tão direto com a natureza, mas ela ainda tem tempo de buscar. Então é justamente isso que a gente vai analisar. Eu tive, cheguei a estudar biografias de pessoas que não tinham um contato, digamos assim, tão grande com a natureza. Tinha contato com a natureza, sim, mas não era de forma tão intensa. A pessoa simplesmente, num período da vida, foi morar no campo. A pessoa passou um tempo da vida no campo. Ou seja, não estou dizendo aqui que é o caso de cada um de nós aqui, às vezes a situação era outra, o momento era outro, mas eu acho que é importante, são elementos importantes, às vezes, até para a nossa vida aqui. A gente procurar estabelecer um equilíbrio com todas essas variáveis que a gente pode estar se relacionando. Tem uma colocação do Fernando Barbaresco sobre poliglotismo. Quem está bem adaptado ao Brasil e tem dificuldade de aprender língua estrangeira, poderíamos dizer que está russomando muitas vezes aqui, seria mal com mese. Olha, Fernando, eu viria isso aí com uma certa dificuldade para responder e não de forma tão direta, não. Eu acho que tem outras variáveis que também estão relacionadas ao aprendizado de uma outra língua. Então, às vezes, um certo até bloqueio da pessoa em relação àquela, a um determinado país, às vezes a pessoa viveu várias vezes num determinado país, e às vezes pode até mesmo ter um certo bloqueio com aquele país. Então, a pessoa que acha, às vezes, que não tem uma relação mais forte com um determinado país, todo mundo fala, né? Só vou pegar um exemplo aqui, tá, Fernando? A pessoa fala tanto da Itália, todo mundo gosta tanto da Itália, eu nunca gostei nada da Itália. Às vezes é até de questionar, mas por que você não gosta então da Itália e gosta de. E tantas pessoas gostam? Às vezes é justamente essa pessoa que morou na Itália há muito tempo. E alguma coisa precisa até desenvolver na lei. Só peguei um exemplo da Itália, mas pode ser qualquer outro país aí. Na maioria das vezes a gente relaciona com a Europa, mas também não precisamos ficar limitados à Europa, não. O nosso mundo aí é bastante grande. Agora, também, isso que você colocou, Fernando, é uma hipótese, sim. Ela pode, eventualmente, estar aí automatizado ou numa certa automédia. Mas eu acho que é uma probabilidade bem menor essa aí, tá? Eu acho que outras variáveis que a gente já viveu em tantos locais, tantas vidas, e também a nossa holomemória, muitas vezes até mesmo em relação a retrocognições, nem sempre é mais fácil lembrar da nossa última, né, da última existência intrafísica antes dessa atual. Às vezes nós vamos ter retrocognições lá de 5 vidas atrás, 10 vidas atrás, e às vezes aquilo pode vir para nós com uma identidade bastante grande. Então isso é um pouco relativo, a gente precisa aí talvez analisar com mais detalhes essa situação, até para tirar melhor proveito em termos de autoestudo, né? Ou de heteroestudo. Outras questões aqui, tá?
Edson, né? Penso que cada item desses, há possibilidade para avaliação individual, fica complicado postular em cima de algo que não seja realidade da consciência. É isso aí, tá, Edson? Eu acho que é justamente por isso que a gente está colocando, e depois a gente vai colocar aí algumas questões relacionando biografias. Aí sim a gente consegue ver melhor. Por isso que a gente traz aí esse contexto, só para a gente jogar essas, talvez eu estou mais jogando variável para cima e não estou dando resposta, não estou colocando, querendo taxar nada, mas é só incentivando, estimulando, instigando o autoestudo. Então acho que é bem por aí, fica difícil sem ter aí uma realidade baseada em fatos. O interessante do estudo de biografias é que a gente consegue justamente esses fatos. E a gente consegue aí sim ver a complexidade, a importância, então, a gente passa a dar mais valor para essas características, para a análise dessas características, quando a gente tem esses fatos e as repercussões desses fatos. Então, são pontos aí bastante importantes para a gente entender, acompanhar e analisar. Tá? Mas foi boa a sua colocação, acho que era um ponto que eu não havia deixado claro ainda nessa conferência. Ana Carolina. A vontade e o discernimento da consciência supera essas condições adversas, de modo a superar as condições limitantes da mesologia. É isso mesmo, tá, Ana Carolina? Essa vontade, a determinação e muitas vezes até a priorização da pessoa. Então, a pessoa que tem até uma paragenética, a gente vai falar um pouco a seguir. Mas dependendo da paragenética, a paragenética supera tudo isso, uma condição bastante adversa até na mesologia, a paragenética vai superar essa questão toda. Ou seja, a paragenética sendo a herança da pessoa com ela mesma, a herança da sua bagagem existencial de outras vidas, de outras existências. Quer dizer, a mesma vida, né? Mas em outros momentos, então, da sua vida. O Rodolfo, né? Não é problema. Tá. Então, continuando aqui, tá? A gente está passando aí o slide e a gente vê nessas relações, a gente estabelece aí também a herança genética. Tá? A gente já falou aí da mesologia, agora a gente vai falar um pouco das heranças, a genética e a paragenética. Então, começando. Vamos ver aí pela mais básica, aquela que a gente, pelo espelho, ou até agora aqui pela webcam, a gente consegue dar uma olhada e a gente analisa alguma questão. O que que a gente vê aí da questão da herança genética? A herança genética tem uma relação muito forte com o soma, claro, é essa relação. O ponto que eu vejo de mais importante de todos é a própria saúde, tá? Então, a pessoa prestar atenção na sua saúde, na sua herança genética em relação à saúde. Por que que eu quero destacar aí a questão da saúde, a saúde biológica, a saúde física da pessoa? Que ela é um elemento muito importante para realizar a sua proex. Então, esse soma que nós temos, ele é favorável do ponto de vista da saúde? Qual é a nossa condição da saúde? Nós estamos sabendo lidar com esse corpo em relação à saúde, né? Eu agora estou até resfriado aqui, a gente está falando aí de saúde, mas a gente de vez em quando dá uns espirros, ou seja, tem algumas questões, mas isso é da genética ou é alguma questão própria de cuidados, de questões que a gente vai ver? Então são questões aí que nós estamos analisando. Tudo isso é importante, então, observar, analisar com detalhe. Da saúde, que mais que a gente pode falar de muito importante? Normalmente, isso até pegando aí algumas informações que o professor Valdo costuma comentar até em tertúlia. Normalmente nós temos a genética mais parecida, mais próxima, ou com o pai ou com a mãe. Então essa é uma pergunta que novamente a gente faz aí, mais uma pergunta. Qual é a derivação genética que a gente tem? Nós somos mais próximos a quem? A nossa saúde é mais parecida com quem? Com o pai ou com a mãe? Isso é muito importante a gente saber. Por que que isso é importante a gente saber? Porque, havendo essa característica, então, da gente ser mais próximo ao pai ou à mãe, a gente começa a estudar tudo,
aquilo que a pessoa tem, a característica física daquela pessoa, do nosso pai ou da nossa mãe. Então, essa análise detalhada da saúde física vai dar elementos para a gente estender a nossa pesquisa. Então, por exemplo, tem algum alimento que causa reação ao meu pai ou à minha mãe? Tem alguma doença que eles tiveram, mesmo que essa doença não seja genética? Isso tudo é importante. Qual a deficiência? Ah, por exemplo, vou pegar só por exemplo aqui. Ah, digamos que sou mais próximo ao meu pai. Meu pai tem problema de coluna? Meu pai tem alguma doença? O meu pai era mais. Como é que era a psicomotricidade, por exemplo, do meu pai? E por aí vai. Então a gente começa a encher de perguntas isso. Qual a nossa relação com o pai? Né? Primeiro, como é que é o pai? Isso dá muitos elementos então para a gente analisar. Quando a gente estuda uma biografia, e eu falo essa questão da biografia interessante, porque a gente consegue ver uma vida ao longo de todo um período. Né? A gente acompanha muito tempo uma pessoa. Isso é bastante interessante. Essa questão de acompanhar a vida, claro que vai dar elementos depois para entender ah, tal pessoa, tal personalidade, sou mais o pai ou a mãe. E aí a gente começa a ver essas relações todas bastante interessantes. Outro ponto em relação à nossa herança genética. Quais são as nossas características físicas? Por exemplo, uma pessoa mais baixa. Eu já vi algumas pessoas mais baixas, já analisei, já estudei biografias. Às vezes a pessoa tem um nível de agressividade maior. Uma pessoa, é o famoso baixinho invocado. Não sei se vocês conhecem, já ouviram esse termo. Algumas pessoas estão até que pela reação parece que até já acompanharam esses casos. Ou seja, às vezes é ótimo para essa pessoa nascer menor. Por quê? Às vezes, se a pessoa for maior, o estrago é maior também. Tá? Então, às vezes, uma pessoa baixinha, ela fica brigando só no verbal. Porque ela sabe que se ela for brigar nas vias de fato, ela não vai se dar bem. Então, pelo menos para por ali. Ou seja, é bastante interessante, então, para essa pessoa. Eu só peguei uma variável, uma característica aí física. Mas tem tantas outras para serem analisadas, né? Então, tem vários pontos aí para caracterizar. Às vezes, uma descendência, a pessoa, ela já marca uma determinada colonização, por exemplo, do Brasil. Isso também é muito marcante, às vezes, para a pessoa, ao longo de toda a vida. Então, uma série de pontos aí para analisar sobre as características físicas, se são favoráveis ou não. Outra questão relacionada à genética, que também tem relação com a paragenética. A paragenética até é a mais forte em relação a esse ponto, mas a própria genética influencia, que é a agilidade mental. Ou seja, como é que é a nossa agilidade mental? A nossa herança genética é favorável à nossa forma de pensar? Nós, enquanto, né, o nosso mental soma, o mental soma da nossa consciência, ele encontrou um corpo adequado para se manifestar nessa dimensão? Isso é uma pergunta para ser feita. E aí a pessoa vai ver, tá, mas parece que não está tão bom, parece que tem alguma coisa que pode melhorar. Então, faz, melhora, vai atrás desse ponto. É justamente isso. Se a pessoa acha que não tem memória suficiente, vê o que pode fazer para melhorar a memória. A pessoa não tem um raciocínio lógico, acha que está aquém daquilo que pode fazer, dá um jeito, vai atrás. Tem exercício, tem técnicas, tem treinamentos para uma série de questões. Então, isso tudo é importante a gente se mexer um pouco e não ficar na passividade. A gente vai entender a nós mesmos e aí interagir com isso. Deixa eu ver uma colocação aqui da Fabiana Cerato.
Talvez seja interessante analisar os eventos na cidade no momento de seu nascimento. Isso é também bastante interessante, ou seja, tem a ver já com aquelas sincronicidades, né? Aqueles fatos, o que aconteceu no momento da minha ressoma. Tá? Então, na cidade onde eu nasci, estava acontecendo alguma questão? Qual era o holopensene que estava mexendo naquele momento exato da ressoma? Esse é um ponto. Agora, na minha avaliação, também é um ponto para ser analisado como sendo uma variável, mas com o devido cuidado para não sobrecarregar este fator na análise. Porque às vezes a pessoa acha que ela resume o que nasceu, o que viveu no dia que aconteceu tal situação lá. Entende? E às vezes aqui, né, um dia da tal revolução, um dia de tal não sei o quê, dia da festa, não sei das quantas, e às vezes acha que tudo é em função disso aí. E não. A mesologia, a nossa mesologia, ela é muito extensa. Então, olha só, a gente tem aí todo um período na infância, a gente teve todo um período de ressoma, que a nossa mãe, enquanto nós estávamos, né, estava tendo a gravidez, a gente já, queira ou não, indiretamente, até por energias, a gente já estava tendo um tipo de interação com aquele local. Então, são vários fatores. Tudo isso aí é importante a gente ficar atento e, às vezes, não sobrecarregar nas tintas, às vezes, um local, né, um evento que aconteceu no momento exato do nascimento. Então, é bem mais abrangente isso aí. Tá? Mas eu acho que é interessante, são mais variáveis aí para a gente ver. Outro ponto que a gente pode ver, mais um item ainda nessa tela, é a própria psicomotricidade. Ou seja, a psicomotricidade, ela pode ter uma relação ou não com a genética. Eu já vi muitos casos que tem uma influência muito forte. Talvez pelo fato até de que a psicomotricidade, ela tem uma carga aí mais somática, né? Mais do que às vezes uma agilidade mental. Eu já vi muitos casos. Então, por exemplo, um dos meus colegas, digamos que mais se saía bem no esporte, justamente o pai dele era atleta. Então, a gente vê aí uma relação muito forte nesse caso específico. Claro que pode ser só uma coincidência, mas eu consegui acompanhar mais casos desse tipo. Ou seja, a psicomotricidade pode ter uma relação forte sim aí com a pessoa. E claro que a gente não descarta, então, se aquela pessoa tinha uma boa psicomotricidade e o pai também, talvez a própria paragenética da pessoa já favoreceu nascer naquela família. Isso também é uma variável que pode acontecer. Tá? Então, a gente está vendo aí que são muitas questões, tá? A gente está deixando bastante aberto aí, justamente para não restringir, para a gente trabalhar com cada variável e cada um vai ver qual é o seu caso e qual, principalmente, a sua priorização a partir desse tipo de análise. A gente vê aí mais situações, agora na herança paragenética, a gente vai falar um pouco. Tá, a questão da paragenética. Aí a gente tem vários pontos, eu também só listei aqui alguns, mas a gente poderia sair colocando vários e vários temas aqui para falar, se alguém quiser puxar algum assunto também referente à paragenética, eu acho que é interessante aí para contribuir até com essa web conference. Então, um dos pontos que a gente já pega aí é a personalidade. Ou seja, a personalidade é aquela característica marcante da pessoa, o estilo, é o jeito da pessoa. A personalidade, ela é a base, muitas vezes, do reflexo da paragenética. Às vezes, a pessoa nasce numa família, uma mesologia com determinada característica, mas a pessoa, ela tem uma personalidade bastante diferente daquela família onde nasceu. Então, isso, claro, que a gente vê aí, muitas vezes, é uma força da paragenética atuando naquela pessoa. Outra questão que tem relação forte com a paragenética, que a gente coloca, eu quis colocar justamente nessa transferência, na transparência, para a gente relacionar a proexis. Vocês já pensaram nessa situação? A relação da proexis pessoal, da programação existencial, com a paragenética? Tá? Isso, claro, que é uma relação direta, automática. Por quê? Porque
A nossa programação existencial, ela é feita com base naquilo que nós já temos de bagagem anterior, ou seja, ela é fruto das nossas experiências anteriores. E isso é justamente a paragenética. Então, claro que a proexis, ela é ajustada conforme a paragenética, não somente. Então, a proexis aí, ao ser planejada, ela vai ter relação forte com aquelas habilidades que a gente já tem, as experiências que nós temos, as convivências com outras pessoas que nós temos e as condições necessárias, ou digamos assim, as necessidades que nós vamos ter, nossas particulares de evolução, de crescimento. Isso é uma relação direta com a paragenética, mas não somente as necessidades daquele meio onde a gente vai atuar, ou naquele ambiente, ou com aquelas ideias que a gente vai atuar. Então, tudo isso tem uma relação forte aí com a proex, ou seja, a proex é um ajuste da nossa paragenética com as condições mais apropriadas para aquele momento evolutivo. Talvez seja uma forma aí de definir essa relação. A gente vê aí também a questão do psicossoma, a relação da paragenética com o psicossoma. O que que o psicossoma influencia, então, na nossa vida, na nossa atual existência? A gente não quer aqui estender tanto o psicossoma aí, tá? Em outras vidas, em outros momentos, mas vamos pegar a nossa vida hoje aqui. Então, o psicossoma, ele vai ter um marco muito forte, muito definido, pelo fato das nossas emoções como um todo, né? O psicossoma muitas vezes comanda até a vida de uma pessoa. Então, a pessoa que não tem o psicossoma muito bem ainda controlado, elaborado, ou resolvido, a pessoa fica muito à mercê do psicossoma. E isso toma muito tempo da pessoa. Então, isso tem uma influência para a genética muito forte. Tá? Aí são pontos para a gente analisar e a gente vai ver depois algumas consciências que tiveram muita dificuldade, até muitas consciências de renome, mas que tiveram grande dificuldade em função aí do psicossoma. Depois a gente vê alguns exemplos, eu acho que vai ficar mais claro. A mesma situação a gente pode acompanhar no mental soma. Eu vou passar alguns pontos aqui e logo a seguida a gente começa aí a caracterizar algumas pessoas dentro dessas variáveis todas aí que a gente está analisando. Que já é esse ponto aqui. Deixa eu só voltar. Um ponto que eu não falei. Ah, depois eu estendo. Tá? Vamos já iniciar então com esse processo. Eu listei aqui algumas pessoas. Deixa eu só ver uma colocação do Walter. Dentro da paragenética, nós podemos identificar o núcleo básico da sua programação pensênica patológica, a qual poderá consistir em ajustes de proex a nível ego-kármico. Deixa eu só entender aqui. Sim. Walter, eu acho que é isso mesmo, dentro da programação pensênica, né? Talvez não seja bem a programação pensênica, é a estrutura pensênica, não sei se era essa forma que você queria colocar. Eu vou interpretar dessa forma, tá? Sendo aí o núcleo básico da estrutura pensênica patológica da pessoa. E aí, justamente, em cima dessa estrutura, que a pessoa vai fazer uma programação. Parte da proexis da pessoa, ou da programação existencial, vai envolver questões ego-kármicas, nesse caso aí, relacionadas para melhorar essa estrutura pensênica. Sendo que essa estrutura pensênica pode ser tanto a nível de soma, de energossoma, de psicossoma e mental soma. Por que que eu quero falar aí essa questão e joguei a questão do soma? Pode até chamar um pouco a atenção. Ah, a gente está falando de paragenética, mas falou de soma. Sim, pelo seguinte, tem pessoas que precisam até aprender a cuidar melhor do soma. Isso envolve variáveis não somente do mental soma, do psicossoma, mas também do próprio soma. Ou seja, nós estamos aqui num aprendizado. Então, isso tudo é interessante saber, entender e a gente conviver com isso. E claro, no caso do ponto de vista aí
A maioria desses aprendizados aí que você coloca, dessa programação, reprogramação patológica, ela vai ter relação com o psicossoma. É muitas vezes onde a maioria das pessoas precisam ter os seus ajustes, tá? E muitos desses ajustes, para serem feitos, eles precisam, necessitam de um reforço justamente do mental soma. Ou seja, a pessoa colocar um nível maior de lógica, de auto-organização, de raciocínio, de discernimento na sua vida, isso faz com que ela tenha uma força maior sobre o próprio psicossoma, sobre as próprias reações instintivas do psicossoma. Então, são pontos aí interessantes. Eu achei boa aí a sua colocação, tá? Passando agora a esta transparência, eu coloquei alguns casos aqui, eu estava explicando, então... Essas pessoas são algumas que eu pesquisei um pouco mais a biografia, tá? Não estão aí, o único motivo delas estarem relacionadas é esse, tá? Não tem nenhuma ordem lógica mais definida ou um critério estabelecido de uma forma tão diferente do que esse, tá? Então, não, assim, a gente poderia ter feito essa análise de uma forma muito mais criteriosa se eu tivesse aí um universo maior de pessoas para estudar. Mas, diante dessa realidade, o que a gente pode ver aqui? Por exemplo, Santos Dumont, ele teve uma infância numa fazenda moderna e teve muitas vivências na fazenda, aquilo que a gente estava vendo lá da questão da natureza. Então, olha só, onde que foi a realização do Santos Dumont em termos de proexis? Era o contato com a natureza direto. Ele estava justamente explorando um ambiente, uma variável da natureza, que era o ar. Ou seja, um contato super direto com a natureza. Tá? Então, isso a gente precisa relacionar, saber relacionar. Por exemplo, na infância, ele acompanhava o tempo todo o voo de pássaros na fazenda. Ele gostava de ficar vendo pássaros voar. Isso, claro, teve uma relação com ele. Tá? Outra questão. A fazenda era moderna. Era a fazenda mais moderna da América Latina. A fazenda do pai dele. Então, isso favoreceu para ele os próprios estudos e as experiências que ele fazia. Então, olha só a relação forte aí. Mesmo ele tendo uma vida na fazenda... aparentemente mais, digamos assim, mais parada, mais pacata, né? Isso não aconteceu com ele. Justamente ele teve os elementos da modernidade, pelo fato de ser uma fazenda moderna, e teve todos os elementos da fazenda. Então, isso tudo somou no caso aí do Santos Dumont. Deixa eu ver uma colocação da Aparecida. Meu bisavô veio da Calábria para o Brasil e casou-se com a bisavó de origem indígena, mistura judô. É isso, foi interessante comentar, Aparecida. Essa questão de mistura de raças, ela costuma contribuir muito, então, para a melhoria genética das pessoas. Essa miscigenação racial, isso a gente vê aí como bastante positivo, então, e a gente acha interessante isso aí. Tá? Então, aí se comenta, né? Ajudou aí toda a sua família, então, esse processo. Isso é bastante interessante, claro, na sua análise paragenética, na sua análise genética. Então, aí você pode analisar não só a questão dos reflexos disso, às vezes, para a sua saúde, para as suas características físicas, mas também aquilo tudo que a gente estava falando lá com relação à natureza. Os índios têm uma relação muito forte com a natureza, com aquela energia, com saber utilizar a energia da natureza. Então, né, eu acho que é sempre interessante até eu verificar aí com você. Como é que é a sua atuação? Às vezes, isso já tem até uma relação genética mesmo. Tá? Uma facilidade, uma propensão genética para você trabalhar, mexer com as energias em relação à própria natureza. São elementos de estudo. Tá?
A gente vendo aqui o caso ainda do Santos Dumont, no caso da formação, ó, ele estudou lá em Paris e teve um preceptor. Eu vou passando algumas ideias aqui. Caso surgir alguma dúvida em algum ponto específico, a gente pode estender qualquer um desses casos, tá? Cristina da Suécia. Questão da infância. Ela era uma princesa, depois ela foi rainha da Suécia, né? E ela convivia muito com a mãe, que era doida. Então ela tinha uma dificuldade muito grande na infância. O pai dela passava a maior parte do tempo viajando, até em guerras, era guerreiro, e ela puxou mais até pelo pai, as características do pai, tá? Depois, na adolescência, ela já era a rainha herdeira da Inglaterra, que o pai dessomou, e ela estudava muito. Então, uma característica marcante da adolescência, quando a gente vai ver aí essa relação das biografias com Proexis, é a fase preparatória. Então, a gente não falou muito aqui, né, explicitamente nessa questão da fase preparatória. A fase preparatória é aquele período, então, é tudo que a pessoa vai fazer para depois realizar a sua Proex ou a sua programação existencial. Então, no caso da Cristina da Suécia, ela teve uma preparação muito forte de forma autodidata. Essa é uma pergunta que a gente pode fazer também a nós mesmos. Qual é a nossa característica de formação? Ela é mais autodidata ou não? Essa é uma questão importante, tá? A nossa tendência, se deixar por nós mesmos, nós vamos estar desenvolvendo a nós mesmos com um ritmo bastante intenso ou não? Tá? Então são pontos aí para a gente pensar. A outra questão, no caso da questão de Suécia, são os contatos. Já na adolescência, ela estabeleceu uma rede de contatos muito forte. Então, a Cristina da Suécia, hoje a gente vê aí o quanto se fala, principalmente em cursos de administração, mas em outros cursos também, o quanto que é importante a rede de relações que a pessoa tem. Isso, claro, ela já conseguiu conquistar desde cedo, ela se correspondia com as grandes pessoas intelectuais da Europa, já desde a adolescência. Então, esse é um ponto bastante positivo, uma das características mais marcantes da Cristina na Suécia, tá? Que alavancou muito, ajudou ela para o resto da vida. O Newton, o pai dessomou antes dele nascer e a mãe abandonou ele, a mãe não criou o Isaac Newton. Esse abandonou não é assim, ah, deixou no jardim, não. Ela deixou com os avós, tá? Talvez a palavra aqui eu coloco de forma meio forte. Mas a mãe não viveu com ele. Isso teve uma repercussão gigantesca para o Newton, do ponto de vista de psicossoma. Ele teve muito problema durante toda a sua vida com relação a questões do psicossoma. Então, esses são pontos aí para a gente analisar, tá? Ou seja, qual a relação disso aí? Qual a relação da infância? E a outra pergunta, talvez mais importante que essa: esse fato em si que foi negativo ou aparentemente negativo, foi realmente negativo? Como é que a gente pode avaliar a característica desse fato, então? Uma coisa é o fato em si. Agora, dizer se o fato foi positivo ou negativo na vida de uma pessoa, a gente precisa ter muitos mais elementos, tá? Eu, para mim, tá, em muitas situações, o Newton teve na vida, na existência, na condição de Isaac Newton, muitas possibilidades de trabalhar justamente o seu psicossoma. Só que ele ficou numa condição de vitimização muito forte, muito intensa. Isso barrou, esbarrou, ele freou
e também a questão do seu egão. Então isso foram complicômetros aí, foram situações difíceis que eu acho que ele não conseguiu superar na existência enquanto humilde. Mas são variáveis que são de suma importância na vida das pessoas. Por que que a gente coloca, tá, toda hora eu estou fazendo esses comentários, né? Mas por que que a gente vai falando assim das vidas das pessoas? É que ao fazer essa análise das pessoas, o estudo de biografias, ele tem uma característica muito interessante. É inevitável que nós façamos, enquanto nós estamos vendo uma pessoa, que nós façamos a análise de nós mesmos. Tá? Ou seja, se a gente está analisando lá o Milton, o tempo todo a gente vai perguntar, e a gente? Será que eu tive essa característica aí? Como é que era? Né? Então, outro ponto ainda do Milton, ó, já uma outra variável agora da adolescência, a questão dos experimentos. Ele era um cara que realmente valorizava muito a experimentação. E ele descobriu isso a partir da adolescência, quando ele teve contato com um livro, e aí a partir desse livro, ele era um livro lá cheio de experimentos, cheio de coisinhas mecânicas lá para fazer, engenhocas, digamos assim, e ele saiu fazendo aquilo tudo e adorou. Aí ele ficou conhecido na região lá como um gêniozinho, né, a partir daquilo tudo. Por quê? Porque ele viu num livro e simplesmente reproduziu aquele negócio do livro. Só que a partir desses experimentos, ele gostou de fazer experimentos e ele mesmo fazia os experimentos o tempo todo por conta própria. Parece que antes da adolescência, em nenhum momento ele tinha demonstrado qualquer característica de uma habilidade maior em alguma outra situação. Né? Então, bem interessante. E depois a formação dele foi no Cambridge, onde ele foi experimentador. Tá? A Marie Curie, ela teve uma infância bem interessante, porque os pais eram professores, tanto o pai quanto a mãe professores. E também em relação ao psicossoma, a mãe teve uma característica marcante, que a mãe tinha suspeita de tuberculose e tal, não, pneumonia, e a mãe não abraçava então a Marie Curie. Ela evitava o toque, evitava o contato mais intenso então com a Marie Curie. Então essas são variáveis que, claro, a gente vai vendo na infância que relacionaram com a vida depois da Marie Curie. Um ponto claro que a gente destaca é a questão do pai aqui da Marie Curie, não só professor, mas também experimentador, gostava da área de física, das pesquisas como um todo. Isso, claro, que alavancou a Marie Curie. Não era todos que tinham, por exemplo, em casa, naquela época, equipamentos de laboratório de casa. Então, isso já favoreceu a Marie Curie. Não que ela tinha tanto contato não, com esse material, mas só o fato de ver, já de conhecer, do pai explicar, isso favorecia bastante. Um ponto interessante da adolescência, aí a gente começa a ver aquelas variáveis da adolescência. Ó. Ela estudou e ela conviveu com a repressão da Polônia. Essa repressão da Polônia era a repressão russa da Polônia. A Polônia era dominada pela Rússia. E aí, o que a gente vê dessa variável específica, a relação disso depois com a sua vida? A Marie Curie, ela foi uma das pessoas de grande destaque na valorização do multiculturalismo. Então, além de, claro, a sua participação na física, na química, ela expandiu um pouco isso aí, ela foi uma grande divulgadora da ciência, mas também uma divulgadora, uma incentivadora das pesquisas pelas mulheres, e isso tem relação com essa repressão da Polônia, na época dela, e também ela incentivou pessoas de diferentes nacionalidades. Então, aí a gente começa a ver essas relações, às vezes uma repressão muito forte, um ponto negativo para a pessoa, mas era justamente aquilo que a pessoa, parte da Proexis, estaria relacionada. Nesse caso aí, a gente vê aí, provavelmente, então, parte da programação existencial, não necessariamente Proexis em si, como a gente entende hoje, mas, digamos assim, aquilo que a Marie Curie teria para fazer na vida, muita teve relação com esse processo da repressão da Polônia e a decorrência, o quanto que isso marcou nela
e o quanto que ela fez de esforço para superar essas questões. Então, esses são pontos aí muito sérios para a gente estar comentando. Outras questões, ó, quanto à formação, ela foi estudar na Sorbonne, né? Física e Química, então, onde ela se tornou nobelista até dessas duas áreas aí de pesquisa. Já mais uma análise de uma pessoa, Rui Barbosa, ó, na infância o pai político, ele foi político, ele teve uma facilidade para estudos, gostava de estudos e teve formação depois em direito, jornalismo, ele buscou fazer e autodidatismo. Então a gente vê aí todas essas relações depois com aquilo que ele foi fazer em termos práticos de execução das suas tarefas mais novas. Uma análise aqui, ó, também de grupo karma e mesologia. A gente falou até pouco lá, talvez, de grupo karma, né, quando a gente analisou antes. Mas aqui, ó, Santos Dumont, ó, pai engenheiro, competente, rico, morava... E depois o Santos Dumont morou sozinho, né? Depois, mesologia, ó, um ponto importante, ó, Belle Époque, quando ele morou em Paris, e também aquele fato da fazenda mais moderna lá, que a gente já comentou algumas questões. No caso do Santos Dumont, é importante falar aqui da Belle Époque. Deixa eu só ver uma questão aqui, a Fabiana colocou, não tinha visto aqui ainda. Mas a Marie Curie não mexeu com o multiculturalismo, apesar de ter experiência? Deixa eu só entender aqui a questão. Deixa eu até... Ó, Marie Curie não mexeu com o multiculturalismo, apesar de ter experiência. Sim, ela mexeu com o multiculturalismo, né? Deixa eu perguntar, até a Fabiana Serato está participando aqui, deixa eu só confirmar se é isso. Ela mexeu? Oi? Não mexeu? Mexeu, é. A dúvida da questão era, então, se a Marie Curie teria mexido ou não com o multiculturalismo. Na minha opinião, ela mexeu com o multiculturalismo e isso foi bem marcante, então, para ela. Então, isso contribuiu. Aí eu acho que já está explicando até a questão aí que a colocação da Fabiana será. Então, ela mexeu em que sentido? No laboratório dela, de pesquisas, ela incentivava outras pessoas de outras nacionalidades a trabalhar lá. Então, era o laboratório da França, onde mais tinham pessoas de outros países, era um laboratório que era de responsabilidade dela. Outra questão, ela viajou, ela viu depois a importância dela viajar para disseminar a ciência em outros países. Isso também é bastante importante. Ela era poliglota, então isso, claro, já demonstra aí o seu multiculturalismo, pelo menos em uma situação. Então, são pontos aí que a gente vê essa expansão. Às vezes, uma consciência que viveu num ambiente reprimido, mas a paragenética dela não tinha nada daquela repressão. Ou seja, a paragenética, nesse caso da Marie Curie, foi muito além da própria mesologia do seu ambiente, daquela vida. Então, isso são pontos importantes. Só que, talvez, se ela tivesse vivido num ambiente sem repressão nenhuma, ela não desse esse valor e ela não valorizasse essas questões. No caso da vida dela, ela valorizou muito isso. Então, a gente tem que ver isso também. Às vezes, a gente está num ponto que a nossa paragenética não pega por aquele ponto. Mas, a gente tem uma responsabilidade sobre aquilo. No caso dela, eu acho que era bem isso aí. Ela teria uma responsabilidade em ajudar pessoas naquela condição. Principalmente, aí não tanto exatamente multiculturalismo, mas principalmente as mulheres. A Marie Curie foi uma pessoa de grande destaque para a valorização da mulher desde a sua época até hoje. Tá? Então, antes da Marie Curie, no geral, as mulheres não eram valorizadas pela forma de pensar. A valorização da mulher era mais por outras variáveis. Tá? Então, são pontos aí que a gente acha interessante estar comentando. Questões do grupo karma aqui, eu ia falar da Belle Époque, são pontos específicos. Ó. Ele conviveu numa mesologia que ficou famosa, ganhou fama, por ser muito marcante. Ou seja, o Olo Pensene da Belle Époque foi um Olo Pensene muito marcante.
A pessoa, talvez, que estivesse vivendo na França, com qualquer característica mais favorável a essa Belle Époque, estaria envolvendo, se envolvendo nisso aí. E foi o que aconteceu, por exemplo, com o Santos Dumont. Ele não só se influenciou pela Belle Époque, como ele fez parte desse movimento da Belle Époque.